Bom, pessoal, bom dia, boa tarde a todos. A ideia é falar aqui um pouco sobre ataques de negação de serviço. Sei que a Branet, no começo do ano, fez um release sobre isso, então já é um assunto que vocês estão enfrentando, que vocês já têm algum tipo de informação. Então, eu vou falar um pouco do cenário, de coisas que a gente está observando e algumas dicas de proteção. Bom, eu sou do CERT-BR, sou analista de segurança, né, do CERT-BR. O CERT-BR, ele é uma das áreas do NIC-BR. E qual que é o objetivo do CERT? Ele ser um ponto focal para notificações de incidente no Brasil. Então, qualquer pessoa que tenha conectado à rede brasileira, que tenha algum problema de segurança, pode nos notificar. E aí a gente tenta tratar e ajudar dentro do possível. Temos três principais áreas de atuação. A parte de tratamento de incidentes seria essa responsável por receber as notificações. Nós somos um grupo de coordenação, então sempre a gente tenta colocar as partes envolvidas em contato e a gente ajuda também dentro do possível na recuperação. E tudo que a gente recebe de notificação, a gente usa para gerar estatísticas e algumas estatísticas eu vou apresentar específicas para ataques de negação de serviço. Tem a área de análise de tendências, que esses daqui são nossos principais projetos, que são basicamente sensores que são distribuídos em diversas redes no Brasil. E os dados coletados por esses sensores também a gente usa para ter uma ideia dos ataques que estão acontecendo. E aqui, a área que eu trabalho diretamente agora, que seria parte de treinamento e conscientização, que é toda a parte de cursos, palestras, documentação. A gente tem uma documentação também sobre ataques de negação de serviço, que depois eu vou mostrar. Se alguém tiver interesse depois nessa palestra, ela vai estar disponível no nosso site, talvez semana que vem. Então, quer dizer, vocês não precisam se preocupar em anotar nada. Bom, eu vou falar um pouquinho, de forma geral, o que são esses ataques de negação de serviço. Toda a parte, quais são os objetivos, motivação, impactos, efeitos colaterais desse tipo de ataque. Vou tentar categorizar um pouco alguns ataques que existem e trazer toda essa parte do cenário de coisas que a gente está observando, prevenção e algumas tendências e alguns desafios que a gente tem aí pela frente. Bom, o que são, né, esses ataques de negação de serviço? A gente tem duas nomenclaturas. No começo, a gente falava muito em ataque de negação de serviço, que é basicamente um atacante utilizando um computador para tirar um site ou um serviço do ar. Então, seria algo mais um para um. Só que isso, né, foi evoluindo para os ataques distribuídos de negação de serviço, que seria o quê? Você utilizar um conjunto de computadores, ou seja, não mais apenas um computador, para tentar tirar esse serviço, esse outro computador da internet, e tudo isso é feito de forma coordenada. Então, a principal diferença entre um ataque de um DOS e um DDoS seria que o segundo ocorre com um volume muito maior de computadores e sempre de forma coordenada, tá? Só que hoje a gente acaba falando DOS, mas a gente está se referindo, na verdade, a DDoS, porque esse DOS puro de um para um a gente já não tem mais. Bom, quais seriam os objetivos dos ataques de negação de serviço? Independente da forma como ele é feito, o objetivo é sempre exaurir os recursos de uma rede, aplicação ou serviço, de forma que os usuários legítimos não conseguem acessar. Então, ele recebe sempre, né, algum tipo de ataque, de forma que, para quem está recebendo, é muito difícil diferenciar se é um acesso legítimo ou acesso ilegítimo. Tem muita coisa que a gente vê na mídia falando sobre ataque de negação de serviço, falando que o site sofreu o ataque e foi invadido. Na verdade, são conceitos bem diferentes, tá? Não é porque está tendo ataque de negação de serviço que ele está sendo invadido. Geralmente, após o término do ataque, o site volta à operação normal, sem que nenhum dado, nenhuma ação tenha ocorrido. Mas a gente vê muito isso na mídia. Ah, tal site sofreu um ataque de negação de serviço e teve vazamento de informações. Na verdade, são coisas diferentes, tá? Pode ter tido um ataque e pode também ter tido uma invasão, mas não é porque sofreu um ataque que foi realmente invadido.
Bom, quem que é alvo de um ataque de negação de serviço? Na verdade, qualquer máquina conectada à internet pode ser alvo. Tá? Não existe nada que impeça. Aqui são alguns casos que a gente vê. Hoje, a tendência, os maiores ataques têm sido na área de jogos. Isso acho que tem muito a ver com a própria dinâmica dos jogos. Seriam jogadores que estão descontentes com a forma como aquele jogo está sendo desenvolvido. Ou então, tem toda a parte, né, para quem joga, de a latência da rede, é algo muito importante. Ou seja, o tempo que você leva para tirar, para aquele tiro ser processado, para você receber um tiro de volta. Ou seja, se você ataca um servidor que faz, que está tratando disso, você cria essa demora e é o tempo de você conseguir desviar de um tiro, por exemplo. Então, isso daí, para quem joga, deve entender melhor como é que funciona essa dinâmica e quais são os danos que esses ataques causam. Aí, toda a parte de comércio eletrônico, banco, governo, site de notícias. Aqui, na época das eleições, nós tivemos bastantes ataques de negação de serviço em cima de sites de partidos. E aqui, na época dos grandes eventos, na Copa das Confederações e na Copa, também foi uma época que teve muita mídia, muita coisa em cima desses ataques. Não as sites que estavam diretamente relacionados ao evento, mas também toda a parte de patrocinadores. Tá? Então, quem patrocinava acabou recebendo uma carga maior de pessoas que eram contra a realização da Copa do Mundo no Brasil. Motivação são várias. Tá? Hoje, o hacktivismo é algo muito forte. Né? Hoje a gente vê muita coisa de ataque de negação de serviço, com toda essa parte de protestos, retaliação, extorsão. A gente já viu casos que os atacantes, de alguma forma, entram em contato e falam, olha, se você não me pagar tanto, eu vou tirar seu site do ar. Tá? E aqui também, com uma forma de demonstrar a capacidade, não só para, juntamente com a parte de extorsão, de provar, falar assim, ó, tipo assim, não acredito que você consegue tirar meu site do ar. Tá? Ele faz um ataque menor só para provar que é possível, ou para alguém que está tentando contratar o serviço, né, desse atacante, para ele demonstrar também que ele consegue. Isso aqui também, toda a parte de adiamento de prazos, a gente vê aluno fazendo isso, que você tem que entregar um determinado trabalho até determinada hora. E aí ele contrata algum serviço, a gente vai ver que é muito barato contratar isso, tira o site do ar, e aí ele fala, olha, eu tentei, mas vocês que não estavam recebendo, o sistema de vocês que não estava operando. E tem toda essa parte assim, de causas desconhecidas. Quer dizer, às vezes a gente não sabe, realmente você não vai entender por que que isso está acontecendo, porque qualquer tipo de descontentamento, qualquer pessoa pode usar, é como se fosse uma arma, tá? Pode utilizar isso para tentar prejudicar alguém. Quais são os impactos? Aqui tem os mais diversos, tá? Impactos e efeitos colaterais. Um impacto à imagem. Por exemplo, você tem um site da Receita Federal, por exemplo, sofreu um ataque de negação de serviço no último dia de entrega da declaração. Isso pode ficar muito ruim. Toda a parte de credibilidade, ameaça para a continuidade dos negócios. Você tirar um site de comércio eletrônico por um dia do ar, o prejuízo pode ser imenso. Aqui a gente entra mais na parte de efeitos colaterais, porque todo esse ataque que está chegando, isso gera log, isso gera aumento no tamanho de arquivos. Então, você pode ter o seu sistema se corrompendo, mas como um efeito colateral do que está acontecendo. Aumento de gastos. Aqui a gente chama de auto DDoS. É quando a pessoa não sabe, o site não sabe como lidar com aquilo, ele simplesmente desliga. Então, a gente chama de um ataque de autonegação de serviço. Então, o que o atacante quer, na verdade, é tirar do ar. Aí o próprio usuário vai lá e desliga e já facilita o trabalho de quem está atacando. E aqui todos os reflexos que esses ataques causam. Ou seja, se ele está atacando um determinado cliente de uma empresa de cloud ou de uma empresa de hosting, outros clientes também acabam sendo afetados. Então, tem essa parte de efeitos que causam em outras pessoas, em outros sites também. Bom, e como eles são realizados? A gente tem... Isso aqui era um modo mais tradicional como os ataques eram feitos, que eram através de botnets.
O que, que é? É um conjunto de máquinas, pode ser servidores, computadores pessoais, dispositivos móveis, equipamentos de redes, que de alguma forma são infectados, são invadidos, e pela própria dinâmica da botnet, né, cada um desses equipamentos tem um bot instalado, e eles recebiam um comando e falavam assim, ó, ataque tal site. Então, ele tinha todo o poder dessa botnet para tentar tirar o site do ar. A gente tem aqui essa participação espontânea de usuários. São pessoas que acham, sei lá, que simpatizam com a causa do hacktivismo, por exemplo, e que de livre e espontânea vontade instalam ferramentas na máquina dela e fazem, participam do ataque, tá? Mas o que a gente tem experiência é que o volume que isso aqui causa é muito pequeno quando comparado ao poder de uma botnet. Mas a pessoa se sente que está participando daquela ação que ela simpatiza. Isso aqui é a forma, para quem trabalha com essa área, sabe Tango Down, o que significa. Então, assim, na época da Copa, a gente acompanhava alguns canais de IRC e acompanhava redes sociais, e os atacantes entravam e Tango Down, USP.br, por exemplo. Então, o pessoal sabe que naquele momento, o pessoal, todo mundo ia lá e disparava, né, fazia o ataque contra o site da USP. E aí a gente podia lá observar que o site da USP estava fora do ar. Só um exemplo, tá? não era o site da USP. Mas hoje, isso aqui era a forma como acontecia até uns 2 anos atrás. Hoje, o que a gente tem visto são esses booters ou IP stress ou DDoSers. O que, que é? São serviços que vendidos na internet, nada mais é do que uma página, né, um front-end, que você vai lá, paga por isso, obviamente, e aí eles você configura e fala qual que é o tipo de ataque, qual que é a duração, e o sistema vai lá, né, esses atacantes vão lá e fazem o ataque por você. Por isso que eu falei que é muito barato hoje você fazer. Coisa de 5, 10 dólares você consegue fazer um ataque. O que está por trás desse booter depende muito de cada um desses sistemas. Pode ter uma botnet por trás, tá? Então, na verdade, continua usando a botnet, mas ele tem um front-end para isso. Ou então, ele pode ter máquinas próprias que ele contrata, que o atacante contrata, e utiliza essas máquinas para fazer o ataque. Então, a tecnologia por trás, na verdade, depende de cada um desses booters. Tipos de ataque. Eu vou falar de 3 tipos básicos de ataque, mas a gente vai ver que hoje a tendência, na verdade, é usar esses ataques todos em conjunto. Mas aqui mais para a gente poder entender o que é cada um deles. Esses ataques na camada de aplicação seria explorar características da própria aplicação. Por exemplo, uma página web que tenha, página web acessa um banco de dados. Esse banco de dados, ele é configurado de forma, ou a capacidade da máquina que ele está, de que ele aceita no máximo 30 conexões, por exemplo, abertas ao mesmo tempo. Um ataque, como é que você faria um ataque nisso? Você faria vários acessos à aplicação de forma a fazer mais do que 30 acessos ao mesmo tempo. Essa aplicação vai travar, esse banco de dados vai travar, a aplicação vai travar e, consequentemente, vai ter esse ataque de negação de serviço. Assim, uma forma bem simples como ocorrem esses ataques. Ataques de exaustão de protocolo, ele já é algo mais relacionado à parte dos protocolos mesmo. De alguma forma, você sobrecarregar o protocolo, por exemplo, essa parte de fragmentação, mandar pacotes muito pequenos, uma grande quantidade de pacotes pequenos, da parte que o outro lado, quando o equipamento de lá vai juntar esses pacotes em um só, ele vai gastar muito tempo, ele vai gastar muito recurso fazendo isso e vai poder exaurir os seus recursos e parar de funcionar. Os ataques volumétricos são, na verdade, os que vão mais para a mídia, o que o pessoal fica mais sabendo, justamente pelo tamanho dele. Eles consomem banda e recursos de rede. Tá? Então, seria, na verdade, isso, você fazer várias requisições ao mesmo tempo. O que eles causam é congestionamento. Aqui são alguns tipos. No começo, a gente tinha muito disso, que eram muitas máquinas. Qualquer máquina. Podia ser a máquina que você tem em casa. Podia ser, assim, máquinas pequenas, com pouco poder de processamento, com uma banda não muito grande,
mas pela quantidade de máquinas conseguia tirar um site do ar. Depois a gente começou a ver que mudou um pouco. Eles não estavam mais tão interessados apenas em quantidade de máquinas, mas sim em qualidade. Então, para que ter uma quantidade muito grande, se você pode ter pequenos servidores, geralmente servidor web, que são máquinas com grande capacidade de processamento, geralmente com um link muito bom, e utilizavam essas máquinas para daí sim fazer o ataque de negação de serviço. Tem uma, chamava Operação Ababil, é uma botnet chamada Brobot, que era usada para isso, que era justamente isso, eles exploravam vulnerabilidades de WordPress para invadir essas máquinas e utilizavam esses servidores para fazer ataques a sites da instituição bancária americana. Eles conseguiram tirar uma grande quantidade de sites do ar com poucas máquinas, mas máquinas muito boas, servidores. E hoje o que a gente tem visto são esses ataques de reflexão, que seriam o DRDOS, que é um tipo de ataque volumétrico, que é, ele usa, na verdade, a própria estrutura da internet, os próprios servidores que tem na internet, ele explora falhas em protocolos para daí conseguir amplificar o ataque. Aqui são alguns protocolos que são abusados, aqui o fator de amplificação. Tá? O Chargen, por exemplo, o fator de amplificação dele é de 350 vezes. Eu vou explicar com mais detalhes o que é isso. Aqui é a falha que ele explora de cada um desses protocolos. Na verdade, acho que não vale a pena entrar em detalhes, acho que a gente nem tem tempo para isso. Bom, como é que ocorre essa amplificação? Aqui é um exemplo usando um servidor de DNS. Tá? Então, o que o atacante faz? Para quem conhece um pouco de DNS, ele sobe um servidor e aí ele registra nesse servidor isso aqui, evil.example.com e um registro TXT, que seriam as informações daquele registro muito grande. Tá? Aí, o que ele faz? Ele pega servidores DNS recursivos abertos, isso é uma falha de configuração, tá? Ele tem uma lista de uma grande quantidade de servidores DNS recursivos abertos, que são servidores recursivos que respondem para qualquer máquina na internet. E ele faz perguntas para esses servidores, perguntando quem responde por esse evil. E esses servidores vão nesse servidor de DNS, vão fazer a pergunta, uma pergunta pequena, só que eles vão receber uma resposta grande. Toda essa resposta grande de uma grande quantidade de servidores é enviada de volta para a vítima. Por que que isso acontece? Porque existe uma coisa chamada IP espufado. Tá? Na verdade, assim, esses ataques com amplificação de negação de serviço só existe porque as redes não estão configuradas de forma a impedir o spoofing. Queria você utilizar o endereço IP de uma outra rede. Então, quando o atacante faz a pergunta para esses servidores, na verdade, ele utiliza o endereço IP da vítima, que é essa daqui. Quando esses servidores respondem com esse pacote de um tamanho muito grande, eles respondem para a vítima, não para o atacante. E aí, sim, essa vítima é inundada com uma quantidade muito grande de respostas grandes e aí sai do ar, sofre o ataque. Aqui são alguns exemplos de log, tá? Seria abusando do serviço de DNS, que a gente tem um amplificador. Amplificador são essas máquinas aqui, respondendo, né, da porta 53, que é DNS, para o endereço IP da vítima, com um pacote grande. Aí a gente tem esse mesmo ataque com NTP, também um amplificador respondendo diretamente para a vítima. E aqui o Chargen, que é um protocolo para geração de caracteres, que é um dos que tem um poder de amplificação maior, também respondendo para a vítima. No ano passado, a gente teve um crescimento muito grande na quantidade de incidentes causado principalmente por causa dos ataques de negação de serviço. Isso aqui a gente ficou sofrendo ontem um tempão, como fazer esse gráfico, porque a gente acabou fazendo um gráfico logaritmo, porque não tinha como, né, até então, isso aqui é a quantidade de ataques de negação de negação de serviço que tinha nas nossas estatísticas. Até então, o maior era 1.050. O ano passado, aumentou em 207 vezes.
Tá? Então, tipo assim, gente, como representar isso? Só utilizando um gráfico. É, todas as nossas estatísticas são baseadas em notificações que as pessoas fazem para a gente. O usuário é que passou a informação para vocês. É, a vítima que reporta isso para a gente. Então, pode ser que esse número seja muito maior. Sim, sim. Na verdade, quando a gente fala, né, é que aqui eu tô focada mais na parte de negação de serviço, mas aqui, esses picos que a gente tem em notificações no ano passado, que por causa daqui acabou achatando um pouco o gráfico, tem muita coisa que, assim, teve um grupo que estava fazendo um trabalho contra... para proteção de direitos autorais. Então, assim, eles fizeram um trabalho muito grande de notificação, e a gente recebia essas notificações. Isso aumenta os nossos dados. Aí eles tiveram alguns problemas e pararam de notificar. Então, caiu. Na verdade, assim, a gente tem que entender um pouco o que está acontecendo para falar assim, não, a quantidade de incidentes caiu em 2010. Na verdade, a gente sabe que caiu porque um grande notificador parou de notificar. Tá? Então, na verdade, direitos autorais estava aqui. Isso aqui era toda a parte de malware, também, que é uma época que tinha muito malware. Aqui foi a parte de máquinas brasileiras infectadas, que tentavam atualizar a sua configuração, e também a gente recebeu muita notificação disso. Então, assim, realmente, pode ser muito maior. O que a gente tem é baseado em notificações do que as pessoas mandam para a gente. Então, como eu falei, a gente teve, no ano passado, 223 mil notificações de ataques de negação de serviço. Esse número foi 217 vezes maior do que o ano passado. Como eu falei, é até difícil de mostrar isso. Cerca de 90% usando amplificação. Esses aqui são os protocolos mais abusados. Tá? Os dados da Arbor, né, eu trouxe assim, outros dados de outras fontes, só para mostrar isso. Na verdade, os dados da Arbor foram os dados que foram usados no release da Abranet. Então, no próprio release tem informações mais detalhadas. Mas só para mostrar, os maiores ataques, segundo a Arbor, o maior ataque foi de 400 gigabit. Quais foram os principais protocolos abusados? E aqui os tipos de ataque. Eu pus de acordo com as categorias, mas, na verdade, a gente tem uma categoria aqui que seriam todos esses ataques multivetores, que usariam vários desses, né, dos tipos ao mesmo tempo. Aqui uma outra fonte, que seria da Akamai. Esses dados aqui, quer dizer, quem quiser ver com mais detalhe, né, é melhor acessar diretamente o relatório deles. Mas isso aqui é mais para mostrar em relação à aplicação, quais são os protocolos, os serviços mais abusados. E aqui os volumétricos, esses de amplificação, também a gente tem a lista de quais os protocolos que foram mais explorados. O que eu queria destacar aqui, na verdade, era isso, que eles falam sobre botnets sendo alugadas para fazer esses ataques volumétricos. Isso aqui é tão pouquinho, na verdade, esses dados, acho que são de uns 2 anos atrás, eu não consegui nada mais novo, mas só para mostrar o custo de alugar uma botnet, tá? Para fazer um ataque de negação de serviço. É muito baixo. Para você fazer um ataque de um dia de negação de serviço, de 30 a 70 dólares. Para fazer uma hora de um ataque, 10 dólares. Ou seja, para você tirar o seu site do ar, quando você vai entregar o seu trabalho de escola, às vezes basta uma hora que ele fique fora do ar, já acabou o prazo. Então, por 10 dólares, você consegue isso. Uma semana de ataque, 150, um mês, 1.200. O que é 1.200 dólares para você tirar do ar o seu concorrente? Não é nada, né? Parte de prevenção, na verdade, a ideia não era essa, não. Por isso que eu estou falando escola, porque eu acho que já passou um pouco dessa fase. Bom, a prevenção, na verdade, ela depende de todos. Tá? Eu separei aqui de acordo com cada um dos públicos, então vou começar falando de usuários finais. Mas, como eu falei, muitos dos ataques ocorrem com botnets. Botnet pode ser qualquer máquina. Então, ou seja, qualquer pessoa
cada um de nós tem que fazer o seu papel para conseguir diminuir o poder das botnets, conseguir diminuir a vulnerabilidade nos sistemas, para daí diminuir conseguir diminuir os ataques de negação de serviço. Então, aqui, para usuários finais, seriam as coisas básicas de segurança que a gente sempre repete, que seria manter o computador sempre atualizado, com todos os, né, os patches instalados, ter mecanismos de segurança, seja antivírus, firewall. Serviços que não estão sendo utilizados devem ser desabilitados, justamente para que não sejam explorados. Trocar a senha padrão e ser cuidado, ou seja, ter todo cuidado para aquela máquina não ser infectada. Nós lançamos, na semana passada, depois eu vou falar um pouco sobre a cartilha, mas um dos nossos trabalhos de conscientização é o livro da cartilha. E, de tempos em tempos, a gente lança fascículos com alguns assuntos específicos. Na semana passada, nós lançamos um fascículo de redes, tá, que é voltado principalmente para o usuário final que tem o seu equipamento de rede ali. E a gente sabe que esses equipamentos estão sendo muito explorados. E um dos maiores formas como eles são explorados é justamente porque eles utilizam senhas padrão. Então, assim, uma das dicas que tem nesse fascículo de redes é de porque o usuário deve alterar essa senha. Por isso que eu pus essa parte de trocar as senhas padrão. Esse fascículo está no nosso site, ele ainda não foi impresso, está em fase de ser impresso. E, se vocês tiverem interesse no fascículo impresso, vocês podem escrever para a gente solicitando. Mas, de qualquer forma, ele já está no nosso site, se alguém tiver interesse. Aqui, para a parte de desenvolvedores de aplicações web, a gente tem toda a parte de desenvolvimento seguro, ou seja, você fazer quando você faz o desenvolvimento, pensar em questões de segurança também, não simplesmente pensar em fazer um site bonitinho, mas também fazer um site seguro. Toda a parte de testes de carga, a gente não fala sobre isso, mas a gente tem certos ataques de negação de serviço que é justamente porque o sistema não teve uma previsão de carga para a quantidade de acesso. Ou seja, aí já não é um ataque. É mais um uso legítimo que passou aquilo que era esperado. Por exemplo, você tem uma quantidade muito grande de pessoas baixando um... Por exemplo, eu falei aqui do fascículo de redes. Daqui a pouco tem uma quantidade muito grande de pessoas tentando baixar. E isso pode derrubar o nosso site. Então, uma forma de evitar isso é você fazer teste de carga, toda a parte de superdimensionamento e balanceamento de carga. E você tem, a gente sabe que páginas dinâmicas, a gente já viu vários casos de páginas usando flash e que só assim, alguma quantidade, nem muito grande de usuários, consegue derrubar esse site. Então, sempre que possível, utilizar páginas menos pesadas e páginas estáticas, principalmente essas que têm, podem ter um pico de acesso muito grande. Agora, para provedores, né, toda essa parte de manter o CPE dos clientes, eu falei do fascículo de redes, mais para a parte do que o usuário pode fazer, mas também do que os provedores podem fazer, de também não utilizar essas senhas padrão, tentar manter os equipamentos atualizados e, ao trocar a senha, também utilizar senhas bem elaboradas, tá? E se eu puder deixar uma mensagem para vocês, na verdade, essa é a principal, que seria habilitar esse filtro anti-spoofing. Como eu disse, esses ataques de amplificação, eles só acontecem nessa magnitude, porque é utilizado endereço IP spoofado. Então, a forma de diminuir a quantidade de IP spoofado é cada uma das redes implementar essa BCP38. O NIC tem um site que fala especificamente sobre isso. Aqui tem várias informações para quem quiser implementar. Isso é o mais importante. Configurar corretamente os serviços. Eu mostrei alguns serviços que estão sendo abusados. Já recebi a plaquinha aqui, não vou poder falar muito de cada um. Mas aqui são várias dicas mais técnicas do que pode ser feito em cada um dos serviços para que essa vulnerabilidade que permite amplificação seja corrigida ou, pelo menos, minimizada. Aqui a gente sabe boa parte
da resposta a um ataque de negação de serviço, ele vem da preparação. Ou seja, um site que é visado, ou então, na verdade, qualquer site, como eu disse, pode ser alvo, tem várias etapas que ele pode fazer, que são essas medidas proativas para que, no caso de acontecer um ataque, ele conseguir responder de forma mais rápida. Então, toda a parte de links, né, ter links com uma capacidade que suporte além do pico de tráfego dele. Serviços devem ser segregados, por exemplo, meu servidor web tem uma carga muito grande, eu não vou colocar um serviço de e-mail junto com ele. Se eu ter isso em máquinas, em redes separadas. Toda a parte de contrato com um upstream, ver, no caso de sofrer um ataque, o meu contrato, como é que isso é feito? Eles vão cobrar de mim de que forma, com que pico. Então, toda essa parte que pode ser feita antes para saber quem contactar no seu upstream, no caso de um ataque. De preferência, alguma coisa que não dependa da própria rede, que não dependa de mandar um e-mail. Porque se você está sofrendo um ataque de negação de serviço, talvez você não consiga mandar um e-mail. Então, ter outras formas de contactar o seu upstream e toda a parte de treinamento de quem vai lidar com esses ataques. Aqui, parte de detecção, você conhecer a sua rede, você conhecendo o que é normal na sua rede, você vai poder verificar que tem algo normal acontecendo. Está tendo um fluxo muito grande de saída, está tendo um fluxo muito grande de entrada, maior do que o normal. Então, aqui são ferramentas que permitem você saber o que está acontecendo na sua rede. A parte de mitigação de ataque, tá? Também tem várias coisas que podem ser feitas. Eu falo mitigar porque nem sempre você vai conseguir barrar totalmente o ataque. Então, a gente tem equipamentos que permitem você fazer filtragem, né, de origem, dependendo da porta, por exemplo. Toda essa parte de rate limiting e ACLs que muitos roteadores e suítes oferecem. A parte do upstream, também tem várias técnicas que o próprio upstream pode utilizar para tentar diminuir o ataque. Você tem uma infraestrutura melhor, também ajuda. E não adianta, tem casos que a gente viu esses grandes ataques, teve que mover para uma CDN mesmo. Foi a única forma de conseguir tratar disso. E isso aqui é mais para falar sobre forma de... Tem várias empresas que oferecem esses serviços de mitigação de DNS, que, na verdade, você pega todo o seu fluxo e passa para esses serviços, e eles fazem, baseado em alguma heurística lá, eles limpam aquele seu... aquilo que você está recebendo, para que você consiga, não perca totalmente, né, o seu tráfego. Então, muito cuidado ao utilizar esses serviços, porque você está passando todo o seu tráfego para lá, todas as suas informações. Então, isso, de alguma forma, pode comprometer a confidencialidade do que tá, né, do que, das informações que estão chegando para lá. Então, assim, é mais um alerta para quem utiliza esse tipo de serviço. Aqui, tendências e desafios... coisas que a gente tem visto que podem piorar esse cenário. A gente viu que um dos protocolos que está sendo mais abusado é aquele SSDP, que são protocolos para os equipamentos descobrirem, né, outros equipamentos que estão na redondeza dele. Hoje, a gente tem visto que, com a parte de internet das coisas, vários equipamentos estão vindo com esse sistema habilitado. Apesar do fator de amplificação dele não ser tão grande, o volume de equipamentos que podem ser explorados é muito grande. Então, hoje, ele é um dos principais problemas, que teria toda essa parte da internet das coisas. A grande quantidade desses equipamentos de rede vulneráveis, máquinas desatualizadas. E hoje, boa parte das questões de segurança estão sendo passadas para os próprios usuários. Não adianta esperar que os usuários sejam especialistas em segurança, porque eles não vão ser. Quando a gente fala em atualizar um firmware no fascículo de rede, já é algo que a gente fala assim, meu Deus, como é que o usuário vai entender isso? Mas é algo que ele tem que fazer. Aqui, para a parte de administradores de redes e sistemas em geral, toda a parte que a gente tem visto. Infelizmente, o desenvolvimento não é feito pensando em segurança, só vai pensar de segurança no final. E para o usuário, para quem está atacando, tem cada vez mais ferramentas de ataque à disposição. Tá? Então, é um cenário bem, bem complicado também. Bom, meu tempo já acabou. Aqui são algumas referências, são várias coisas que estão aqui, eu usei
para a apresentação. Aqui é o documento que nós fizemos, que o CERT-BR fez, recomendações para evitar o abuso de servidores DNS recursivo aberto. Aqui são papers também que tratam toda essa parte de amplificação. E os dados que eu peguei da Camai e da Arbor. A cartilha, principalmente para a parte de conscientização de usuários, tem bastante informação para quem quiser. Tem os fascículos, como eu comentei, esse aqui é o de redes. Daqui duas semanas a gente vai lançar o fascículo de redes sociais atualizado, ou seja, vai relançar. Aqui também bastante informação para o usuário final. E fica aqui meu contato, para se alguém tiver alguma dúvida, quem quiser mais informações, pode mandar e-mail para a gente. Obrigada. Obrigado, Miriam, pela sua apresentação. Miriam von Zuben. E agora teremos a palestra com Alejandro Guzman, da Google, que falará sobre infraestrutura necessária para desenvolvimento das atividades de internet. Desempenho, qualidade, sustentabilidade para disseminar conteúdos através das CDNs. Vamos tentar contato com ele via Skype. Pessoal, antes de mais nada, aproveitando só para falar da palestra da Miriam, eu acho que tem bastante material no site do CERT, que os provedores em geral, seja de acesso ou de aplicação ou de conteúdo, é muito interessante no sentido de disponibilizar para os usuários finais de vocês, né? Como que o cara se comporta na rede, como que ele, aquela famosa senha 1, 2, 3 mudar que ele não tem que usar, né? Ou admin, admin, esses são o tipo de coisas importantes que vocês devem divulgar internamente. E uma das coisas que a gente quis também demonstrar com a palestra dela é o aumento dos ataques, porque antigamente os provedores estavam sofrendo de ataque, mas o pessoal de site que tinha coisas hospedadas. E hoje a gente vê já um volume grande de ataques para provedores de acesso, para determinados usuários especificamente. Então, tem que tomar bastante cuidado, porque eu já vi alguns casos de provedores reclamando em lista. Ah, olha, putz, sofri um ataque aqui, derrubou meu provedor, entupiu tudo minha banda. E essa comunicação entre você e o seu provedor de backbone é importantíssima, porque você só corre atrás disso na hora que o problema aconteceu, né? Antes, ninguém lembra disso. Então, communities de black hole, mecanismos de colocação da rede de forma automática para bloqueio são essenciais, porque na hora do desespero, eu vi um caso, uns 2 meses atrás, que o provedor ficou 3-4 dias tomando ataque. 3-4 dias praticamente sem serviço para os seus clientes. Então, tem que prestar bastante atenção. Quando for contratar, eu sei que todo mundo sempre só busca preço aqui, não é de contratar a banda, né? Mas contratar a banda com preço é legal, mas contratar a banda com preço com um fornecedor que você possa confiar, que saiba o que está fazendo do outro lado, é melhor ainda. Porque daí, na hora de um problema, vocês não ficam na mão. Tá? É uma coisa que assim, nós nunca demos tanta atenção na maioria dos casos, mas é uma coisa que tem que começar a se pensar, porque você viu com $10 uma hora fora do ar, com 50 o dia inteiro, é isso? Então, tem que tomar cuidado, porque isso cada vez está mais frequente e isso pode gerar um problema muito sério. A gente sempre convida o CERT para participar aqui com as palestras, justamente com o intuito de avisá-lo dos problemas que estão acontecendo e das coisas. Fora problemas, obviamente, de ataque de negação, outros problemas corriqueiros que a gente vê, por exemplo, saiu ontem ou antes de ontem no Jornal Nacional, a história do boleto, né? Boleto falsificado, quer dizer, um malware, um vírus que se instala no computador do cliente e no momento em que ele vai buscar o boleto no site, o programinha entra em ação, muda todos os dados do boleto, o cliente paga achando que fez o pagamento da conta e pagou para o estelionatário. Não pagou para quem devia. É muito importante isso. Alguns provedores, eu já vi, mudaram a forma já de envio dos boletos. Não deixam mais uma URL para o cliente clicar para baixar o boleto. Estão mandando um PDF anexado. É uma forma de se proteger um pouco mais. Muita atenção com isso, porque às vezes o pessoal acha que está com inadimplência, o cliente acha que pagou
e ninguém recebeu, nem o fornecedor e nem o cliente, porque no final ele pagou para um outro aí. Tem que tomar muito cuidado, que isso está se tornando muito frequente, e os avisos aí do pessoal do CET é sempre no sentido de que vocês prestem atenção para que a gente não tenha problemas.